tava ali já me esperando ali, ó. Pera aí, deixa eu parar aqui. Ocupada com sua hora. Pois é, não, mas dá tempo, calma. Estamos na pressa, mas dá tempo. Oi? Estamos na pressa, mas dá tempo. Saudade também. Que bom, eu tô emocionada de ver. Ai, que bom, eu também, amiga. Pena que eu não posso ficar aqui mais tempo. Ó, entrega em mãos aqui, ó, pra minha amiga Jane, tá? Isso daqui é uma querida. Muito orgulho. Vai fazer várias corridas de vários quilômetros. Você tá fazendo corrida? Você tá fazendo corrida de quanto agora? Ah, tô em meia maratona, me preparando pra maratona. Então, ano que vem. Olha, ultra, né? Daqui uns anos. No treino também tô fazendo. Veremos nossa amiga Jane andando de blusinha perigosa baby lá na São Silvestre. Ô, São Silvestre, é pouco, garoto, tudo. Meia do Rio. Meia do Rio. Meia do Rio. Pô, ó, meia do Rio, quando é que é mesmo? Em junho. Então, ó. Ih, não, junho, talvez não dá, não. Junho. Mas vamos marcar uma lá no Rio. Eu vou ser minha mãe. Vamos, eu com vou certeza. Ser minha mãe, tá? De 5 quilômetros. É porque minha mãe só caminha os 5 quilômetros. Então tá. Beijo, minha flor. Entregue, tá, povo? Tá, entregue. Prazerzão. Começou o engarrafamento lindo. Sempre que chega aqui em Itaboraí é essa beleza. Nossa, ainda bem que eu abasteci lá na frente. Agora é hora de ativar o modo turbo corredor. Com muito cuidado, né, gente? Óbvio. Aí, pô, fazem uma obra. Pleno feriadão do carnaval. É sacanagem isso, né? Vamos, povo. Se enfia aí. Ai, cara, eles colocaram. Fizeram uma reversível aqui, ó. Porque o fluxo essa época do ano é muito grande. Pô, aí ferra também com a nossa vida aqui desse lado que tá descendo pro Rio. Que óbvio é bem menor o fluxo. Mas mesmo assim, tem bastante caminhão. É, pessoas, vocês querem vir pra região dos lagos? Aí, ó. É isso. Região dos lagos é isso. Em época de feriadão, carnaval e afins. Por isso que eu sempre fujo nessas épocas. Tá tudo parado, tá? Daqui tá parada, reversível tá parada. Tá tudo parado. Ah, beleza. Deu ali na bomba 15,39, né? 15 litros e 39. 75,40. Vamos fazer a conta. Só vou deixar chegar a moto um pouquinho pra frente, porque tem gente aqui esperando pra abastecer, o posto tá cheio. Pera aí. Dois, cinco, meia, nove, medido por 15,39. Aí, ó, 16,69. É esse que ela tava fazendo. A média dessa moto é essa que eu já andei vendo na internet.
entre 15 e 16 por litro. Ela tem o tanque mais, mesmo ela consumindo mais, ela tem uma autonomia em quilometragem maior. Essa daqui não, essa daqui ela consegue fazer com esse tanque, que é um tanque de 17 litros. Ai, gente, quanta água com sabão aqui. Geralmente eu não faço isso não, eu já me arrumo ali, mas vou estar tão cheio. Sexta-feira, eu botei o suporte no peitoral. Espero que esteja boa, tá? Passando aqui pela Polícia Rodoviária Federal de São Gonçalo. O avião lá descendo, ele passa aqui em cima da ponte para descer ali, né? Já aqui no Rio de Janeiro, aqui eu dei tchauzinho pra minha mãe. Partiu excursão pra Barra da Tijuca, porque é do outro lado da cidade. Minha mãe mora na região central e a Royal Enfield é lá no Recreio, depois da Barra da Tijuca. Tem um longo caminho até chegar lá. E esse horário é um horário difícil aqui no centro da cidade. Chegamos aqui, Avenida Lúcio Costa. Temos aqui a Suzuki e ao lado a Royal Enfield. Olha quem eu já estou enxergando aqui. Boa noite. Sim, olha quem eu já estou encontrando aqui. Ah, encontro de gigantes, fala. É só pra gente fazer um trocadilho. Não vai? A moto pode colocar ali atrás, tá cortando em garagem. Ah, tá. Ia parar aqui mesmo. Pode parar. Aquele cara é o tratante? É, o tratante. Ah, só me enrola. Só, né? Ô, moço, peraí que eu tenho que sair. A gente tem que parar a moto aqui na frente.
Vai ser barrado na entrada. É, eu sempre sou barrado. É uma cena. Não tá aí, né? Felipe Cunha. O Felipe Peck, né? Vai ser Felipe, Fernando, aí Felipe. Felipe. Cê. Felipe. Ele viu, falei. Felipe Peck.